Pessoal, tudo bem? Dessa vez trazer para vocês um lanche de polvilho recheado na frigideira que é delicioso e super fácil. Vamos começar? Pessoal, para minha receita eu vou usar aqui 6 colheres de sopa de polvilho, tá? Estou usando o polvilho doce, mas vocês podem fazer com azedo também. 2 ovos e uma pitadinha de sal. Sal é a gosto. E vou misturar. Pessoal, misturei bem, tá? Pessoal, eu untei a minha frigideira com manteiga, tá? Eu vou colocar a metade da minha mistura. Lembrando para vocês que o fogo tem que estar bem baixinho. Agora eu vou usar aqui o recheio de carne moída e mussarela, tá? Vocês podem usar o recheio da preferência de vocês. Agora eu vou pôr mussarela. Agora eu vou pegar o restante da mistura e vou cobrir, tá? Vou abafar. Quando tiver no ponto de virar, eu volto para mostrar para vocês. Olha só, pessoal, quando tá sequinho assim por cima, está no ponto de virar. Virei, vou esperar dourar o outro lado e já volto com ele prontinho. Pessoal, ficou pronto, tá? Vou tirar um pedaço aqui. Olha só, pessoal, que delícia! Muito bom mesmo, pessoal. Pode fazer que vocês vão gostar muito. É isso aí, pessoal. Vocês viram aí que é uma receita super fácil, rápida e deliciosa. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquele joinha. Se inscreve também no canal e ativa o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu postar. E compartilha também, né? Tchau, pessoal, e até a próxima. Tchau.